Ó, esse aqui é um barraíno, tá vendo? Ó, tem tudinho aqui. Vamos lá. Ó, essa placa, meu pai. Um completo. Não, mijódromo. Presta atenção. Mijódromo. Aí pra vocês. Aqui no Seu Adriano, Bar do Adriano, aqui perto do Mormaço, ó. Já tá vendo aqui o Jogão do Remo, o Tiquinho, a Poeira. É isso, galera. Falou!